Alô? Alô? Aqui é daí. Parabéns, você está disponível. Você está contratado. Quero lhe dar as boas-vindas e agora a gente vai dar um passeio pela empresa. Vou te apresentar os colegas, Bruno, a Elisa. Beleza? E aí, tá bom? Olá, tudo bem? E ela? Ah, ela? Ah, tá sempre com a dela, a gente nem se fala. Get denied.